acabamos de receber uma notícia diretamente daqui, do Dudes Balneário. Prepare-se para a melhor agenda de shows nacionais do Litoral Sul. Confira a programação do Dudes Balneário para esse verão. 28 de dezembro, Marcos e Belucci. 29, Cristiano Araújo. 31, Réveillon com Lucas Lupo na Praia Brava, em Itajaí. 1º, Fiduma e Jeca. 4, Atração Surpresa. 6, 7 e 8, Fernando e Sorocaba. 11, Munhoz e Mariano. 14 e 15, Bruninho e Davi. 31, João Neto e Frederico.